você não posta mais vídeos, Hermes. Que saudade de vídeos, Hermes. Oh, meu Deus, o bichinho, meu escritinho, tão bonitinho, mas tão burrinho. Olha, meu filho, você tem que se inscrever. Ai, Hermes, você já me inscrevi, seu Emerson. Então você vem aqui na engrenagem, você clica aqui em enviar para mim todas as notificações dos canais. E pronto, salvar. Agora, toda vez que eu enviar o vídeo, você não vai perder mais nenhum deles. Ai, Zé, eu nem sabia que tinha vídeo de Leandro de Arcade de Vai de Vedio. Que beleza, Zé, pegando o mestre. Meu Deus, Zé. Então, se inscreveu aí, deixa eu dar bolinha, já vai. Opa! E aí, galerinha do bem? Beleza? Olha eu aqui, mais uma vez trazendo um vídeo de Metin 2, e dessa vez hoje vamos entrar aqui no templo e buscar o Guardião Ente, que eu falei pra vocês. Eu tava lá dentro, só que eu acabei morrendo. E aí voltei na cidade e voltei aqui fora, né? Lembrando que você tem que ter um teleporte e você tem a missão de achar essa porcaria aqui. Opa, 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 nice. Chegar aqui no templo e achar pra entregar aqui essa quest aqui do Espírito da Terra. Entre no templo, achar, mate o Ente Guardião. Vamos achar o Ente Guardião. Uma coisa que eu fiquei sabendo é que essa porcaria desse bicho, ele fica zanzando pelo mapa. E é muito difícil de você encontrar ele, né? Beleza, vamos tentar achar ele. Andar aqui por essa porcaria desse mapinha aqui, desse labirinto, né? Porque é um labirinto até achar ele, né? O bom que, tipo, os bichos tudo level alto, aí dá pra ganhar XPzinho de boa. Não, XP, XP. Mas dá pra ir matando eles de boinha. Como quem não quer nada, como quem tá de boa, só na malandragem. Oi, Oxal, vamos reto, é. Oxal, guerreiro. Acho que eu vou matar os Oxal aqui, peraí. Me dropa dinheiro. Holy shit, desce. Preciso descer? Desce, rapaz. Meu Deus, ele não vai descer. Meu Deus, ele não vai descer. Desce, desce. Eu tenho que parar? Desce. Bom que esses bichos morrem rápido, então é de boa. Por mais que eles deem bastante dano, se eu conseguir bater neles primeiro, é susto pra nós. Yeah, tchau. Eu tenho minha Fênix. Bora, Fênix. Vamos embora. Me ajude aqui a ganhar desse povo, meu Deus do céu. Onde que eu vou achar esse Ente Guardião, né, velho? Dá uma batidinha aqui, uma batidinha ali, vem, vai, volta, depois sobe, depois desce, e assim a gente vai seguindo, né? O Ente Guardião é uma árvore, né, velho? Um ente, né? Ao menos era pra ser. Pra você conseguir ir na floresta, você tem que achar ele aqui no labirinto. Não sei o mapa como que é. Então é bem complicado. Dei uma pesquisada na internet antes também, pra ver se eu consigo. Ai, cacete. Assim é melhor, velho. Eu vou andando mesmo. Eu não vou montado, não, porque por mais que o bichinho ele ande rápido, se eu precisar tretar, eu não consigo. Ô, cacete. Ó a vida, como vai? Ok, Oxal, Oxal, Oxal. Aqui não tem Oxal, não. Deixa eu ver aqui. Olha, eu tenho um mapinha aqui. É só diminuir o zoom. Mapa indisponível, mas se diminuir o zoom aqui, ó. Consegue ver por onde que a gente tá andando e fica mais fácil. Pera aí. Que aí eu vou só centralizando. Esse bicho deve estar aqui pelo meio, velho. Que essas porcarias nunca ficam no canto, né? Pô, dá licença aí, dá licença. Obrigado, com licença, com licença. Com licença, obrigado. Obrigado, com licença. Com licença, com licença, obrigado. Com licença, com licença. Oxal soldado. Oxal soldado. Oxal feiticeiro. Direita, direitinha. Ô, cacete, tem um Lorde Oxal aqui. Um chefões. Pera aí. Ai, cacete. O bicho tá pistola, hein? Ah, vou morrer. Sai, deixa eu sair, deixa eu sair, deixa eu sair, deixa eu viver, deixa eu viver, deixa eu viver, pelo amor de Deus. Aí, vou conseguir matar ele, tá de boa. Ah, vou morrer, morrer, vou morrer não. Vou morrer não, que eu sou bom. Toma, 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 toma. Ah, eu morri. Pô. É porque tinha muito, eu fui acumulando muito bicho perto de mim. Deixa eu rodar aqui. Porque se eu matar os pequenos, ai, o grande não vai ser problema. Nossa. Aí não. Aí eu já saí da habilidade dele, tô de boa. Aí saí de novo. Ih, desviou, maluco, já era. Agora é só nós dois. Agora eu quero ver você ganhar de mim, seu merda. Ah, fica chamando as amizadinhas, ó, coisa feia. Ih, saudades, meu amigo. Saudades de você. Ah, pô, podia ser o bichão ancião, hein? Mas não é. Ih, ganhei uma poção azul. Nice! Deixa eu já ir rodando pra cá, dar um. Nossa! Valentão mesmo, hein? Eu vou ter que gastar meus potes todinho desse aqui. Pra poder matar os bichos pequenos, porque tem muito. Caraca, ele tem um vórtice! Olha, gente, eu matei um só pequeno. Ah, não, peraí, isso vai ficar assim não? Isso vai ficar assim não? Eu vou matar esses caras tudinho. Ai, pelo amor de Deus, me deixa viver! Caraca, velho! Aí, peguei uma. Aí, agora! Sua hora tá chegando! Sua hora tá chegando, seu merda! É, agora cadê seus amiguinhos pra te salvar? Não tem mais, né? Pera aí. Ai, é o quê? Agora é só nós dois. Agora vamos ver quem é o. Aí não, você chama as amizades, filho? É, no X1 você não aguenta, né, seu merda? Vem cá. Caraca, velho, essa rodada aqui, né? Maluco! Holy shit, espera aí. Ele tá quase morrendo, já tá com a metade da vida. Ah, você não vai ganhar de mim, não, seu merda. Eu tenho agora meus potinhos. Olha a vida dele indo embora. Ai! Caraca, esse pote que enche tudo é uma beleza. Olha a vida desse merda. Eu vou matar ele agora! Vocês não se metem na briga, não, hein? Tem uns carinha ali atrás. Que eles estão querendo se meter na briga e isso não vai dar muito certo. Cara, otário, tu vai morrer pra mim. Ah, velho, não. Para de usar essa merda, essa habilidade aí, velho. Toda hora tem isso. Coisa feia. Caraca, velho, ele me crita. É isso que acontece? Esse bicho é muito forte, velho. What the fuck? O problema é que ele vai recuperar muita vida. Eu tenho que voltar logo. Para de rodar, desgraçado! Aí, ó. Isso aqui é que eu não posso tomar. Se eu tomar aquela ali, maluco, só aceita. Corre.
Ele vai... Aí, ele dá um hit e uma habilidade, pera aí. Aí ele vai rodar, ele vai rodar! Ah, rodou não. Não roda não, não roda não! Cê é doido, essa porcaria tá quase morrendo, velho! Ah, ótimo, agora brotou mais 12 negros aqui pra ajudar ele. Eu tenho que trazer essa batalha pro centro, pera aí. Pera aí, pera aí, deixa eu ir embora. Ai, me deixa! Me deixa sair! Aí, trouxe a batalha para aqui, para dentro. Agora sim, agora é só nós. Não dá, velho. Dá muito dano essa porcaria. Não roda! Você é doido, é muito difícil. Para de rodar, seu merda. Pera aí, que agora vai. Eu tô sentindo que agora vai. Vai, seu merda, vamos lutar. Ah, não roda! Calma. Aí ele dá um hit. Ah, usa habilidade, seu merda. Quando eu preciso que você use essa merda, você não usa. Aí, agora ele roda e dá 26 mil de dano nessa porcaria. E tu com 7 todo mais 9, essa porcaria te mata. Agora eu tenho buff pra pegar aquele filho de uma égua. Alô, Entre Guardião, cadê você, Entre? Entre Guardião, você tá aqui, não tá. Vai andando que o negócio aqui é muito caminho ainda pra andar. Vamos lá, meu filho, vai andando, vai. Cadê o Entre Ancião? Entre Ancião, cadê o Entre Ancião? Ancião, cadê você, Ancião? Cadê o coroinha de papai? Tá aqui, não tá aqui. Cadê essa merda desse Ancião que não aparece, né, velho? Meu filho, você tem que brotar. Como que eu vou mostrar pras aliadas aqui como é que a gente vai chegar no outro lado se você não aparecer pra eu te falecermos? Vamos lá no centro de novo, ver se ele tá lá. Eu vou matar aquele lá. Você lembra daquele, do que, né? Vocês lembram do que eu tô falando, né? Toma, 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 toma. Opa. Ah, que bonito. Que bom que você gostou do vidinho. Ô, não bate não, meu buff, não. Uai, o bicho não morre não. Morre, desgraça. Show de bola. Morreu ali. Agora vamos embora. Vamos achar esse negócio aqui. Vou matar aquele lá. Aquele, vai, chegou o dia da minha vingança. Cadê o anciãozinho de pai? Tá onde o ancião? Cadê o ancião? Não, você não é um ancião. Eu quero achar o pistoleiro, o dono das paradas, o cara que vai, né, me mandar para o outro mundo. Aí, tô quase chegando lá no centro de novo, eu vou matar aquele vagabundo. Cadê o anciãozinho de pai? Cadê o anciãozinho de pai? Tá aqui! Tá aqui o bichinho? Tá aqui, não tá não! Meu Deus do céu, ancião! E achei o Lorde, ó o Lorde aqui, ó. O Lorde aqui é pistola, o Lorde é pistoleiro, esse aqui é pesado. Ah, nem é, olha só como apanha. Toma aí um foguinho aí nas costas, otário. Ai, então ele me deu um skill. Agora eu tenho gritos, vocês são fichinhos. Ai, cacete. Placas de bronze, só ganhando as paradinhas aqui, ó. Mas não vem uma coisa boa que eles me dão. Tá bom, achei o Lorde. Pô, pior que eu tô rodando esse negócio aqui pra cima e pra baixo e não brota esse vagabundo. Pô, cadê a porcaria do Ente? Ente. Não, só tem o Shao. Ó, Shao, não aguento mais não. Eu vou lá matar aquele lá, aquele guardião de merda. Vai, vagabundo, morre! Quero saber se é general, não quero saber se é bandeirante, nem ninguém na frente das câmeras. Eu quero matar todos vocês, seus feiticeiros de meia tigela, de meia boca na tigela da boca. Rapaz, quando o crita chega, dá uma felicidade, né, velho? Esse barulhinho de crítico. Meu Deus do céu, que gostoso que é esse barulho. Tô sentindo que ele está aqui, hein? Olha ele aqui! Vem cá, que chegou a sua vez. Seu merda! Ah, agora o caminho é outro, né? Role, role, role! Ah! Só precisava de um buff, seu bosta! Cadê seus generais agora? Cadê seus generais? Agora você não tem mais, né? Ai, não roda não! Vai morrer, vagabundo! Ô, oh, bugou, bugou! Nice! Ah, não quero morrer, não, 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 não! Otário, morreu, desgraçado! Pra me dar um pack de pote vermelho. E ainda não é esse. Caraca, se tem bicho mais forte que esse, eu tô muito ferrado. Cadê o ancião agora, que não brota? Pô, mas o bicho dá gold, hein, velho? Cada potaco desse aqui é 2 mil de gold? 400, 500? Só precisava disso. Agora eu estou feliz. Mas o Ente Guardião que é bom nada, né, velho? Caraca. Vamos rodar o mapa aqui atrás dele agora, né? Se a gente acha essa porcaria. Bom, já vim por cima. Vamos tentar agora por baixo, né? Dar a volta pro outro lado. Guardião! Cadê o Guardião de Pai? Tá, eu vou tentar ir pro outro canto, né, velho? Já que eu vim de cima e não teve nada, eu vou pra baixo agora. Deus, que bicho chato esses bichos feiticeiros, hein, velho? Na moral. Tararara, preciso do Ente Guardião. Pô, menos tá dropando as paradinhas pra melhorar minha armadura, né, velho? Agora que eu tô vendo aqui, eu tô fazendo a parada aqui, mas tá melhor, tá dropando uns itenzinhos. Já dropei placa de bronze, cabo resistente, chibata de tanga. Senta aí que já tu vai ver, viu? Já tu vai ver o cara chibatando e melhorando minha armadura, pegando a armadura da bolagem do mal, matando todo mundo, confia só pra tu ver. Galera, eu vou ficar por aqui, senão vai ficar muito grande o vídeo e eu ainda não consegui achar esse bicho. Tipo, no próximo vídeo eu vejo com... acho que eu consigo achar ele e aí eu gravo, tipo, matando ele e a gente entrando na floresta pra gente ver. Porque eu realmente não tô achando essa porcaria desse bicho aqui, velho. Já andei pra cima, pra baixo, pro lado, pro outro e não dá, tá ligado? Não consigo achar ele. Caraca, velho, não tem Ente Ancião aqui nessa bosta. Eu vou achar esse bicho, pera aí. Não tem um ancião. Tô sentindo que é agora. Tô sentindo que ele está aqui presente. Olha a presença dele aqui, olha pertinho. Estou rodando para o outro lado para ver se eu consigo, mas ainda assim tá difícil. Cadê o Ente Ancião? Caraca, velho. Que bicho chato.
Que labirinto de bosta. Com certeza que ele tá por aqui, ó. É agora. Tô sentindo. Lore Oxal. Oh. Olha, eu acho que eu vou desistir. Não consigo achar esse negócio. Já andei o mapa inteiro, vocês viram aí. E não aparece, tá ligado? Não tem. Realmente tá difícil de achar ele. Caraca, velho, já rodei isso aqui tudo. E realmente ele não aparece. Olha só que palhaçada. Que tristeza, que maldade. Oxal, Oxal, Oxal. Tome chau. Oxal, Oxal. Oxal de tango, Oxal guerreiro. Oxal saudado. Oxal amarelo. Oxal verde. Ah, velho, já tô aqui, vou ver se tem aqui. Dá licença. Achei! Ô, vagabundo! Não, não, ele tava aqui, velho, agorinha, velho! Não! Não faz isso comigo, seu bosta! Caraca, velho, na hora que eu achei... Ô, ele tá ali, ó. Que filha da mãe! Ô, você tá com o Oxal aí? Ah, eu acho que eu já sei qual que é o migué dele. Eu acho que ele fica andando nesses cantinhos aqui da parede. Nossa, velho, ele tava ali, era só encostar nele e matá-lo. Não, também não ia matar ele assim. Eu vou pegar ele, eu vou pegar esse vagabundo. Dá licença, obrigado. Vou dar a volta por aqui, ó. Ele foi daqui pro outro, pra outra casa, eu tenho certeza. Eu acho, né? Eu acho que eu tenho certeza. Dá licença. Ah, sai da frente, desgraçado! Ah, mas eu tenho meu cavalinho não. Esse bicho aqui que eu tô montado nele, ele é bem daorinha pra andar. Ah, ele aqui, ó. Esse bicho vai tá aqui, ó. Esse bicho vai tá aqui, ó. Esse bicho vai tá aqui, esse bicho não tá aqui, não. Caraca, velho, deu TP na hora que eu cheguei, velho. Isso não se faz, não. Isso é muita maldade, velho, porque eu não sei onde ele tá agora. Vou procurar de novo aqui nesses buracos aqui, velho. O problema é que esses bichos ficam tudo na frente, velho. Não deixa a gente andar. É aqui que você tá? Não, é só tentar o do Oxal. Oxal, Oxal. Na hora que eu encontrei o bicho. Tá, né? E agora? Galera, no próximo vídeo eu tento achar ele. Acho que no próximo vídeo eu vou direto atrás dele, né, velho? Em vez de ficar matando o bicho aqui. Eu vou tentar achar diretamente o ente ancião lá pra gente tentar matar ele, né, velho? Caraca, eu fiquei muito bad agora, velho. Muito na bad. Vocês não têm noção de como eu fiquei na bad agora. O bicho tava ali, ó, olhando pra mim e eu sem poder fazer. Eu vou direto no mesmo lugar de novo, velho. Vai que ele, né, inventou de voltar. Não, isso não se pode fazer com um ser humano, não, velho. Pô, fiquei todo feliz. Eu falei, é agora. Eu tô procurando esse bicho tem uns 3 dias na stream, velho. Vocês não têm noção. É ruim de eu não achar esse vagabundo. Dá licença. Obrigado. Vamos lá, olha ele ali, eu tô sentindo que ele tá aqui, ele tem que estar aqui, não faz isso comigo, seu merda. Aqui foi pra onde eu vim, ele não vai estar logo no começo, não. Tá, eu vou nesses pontos aqui agora, né, já que ele não tava naquela primeira ponta, de repente ele tá na outra. A maior tristeza é que ele fica se movimentando no mapa, velho, e isso, tipo, tu não vai achar ele rápido, tá ligado? O negócio é tu achar e conseguir bater, tá ligado? Se eu tivesse de arco ali, era muito susto. Ó, oh, ente ancião de merda. Brota agora, ele vai brotar agora. Eu tô sentindo que ele vai brotar agora. Eu tô vendo já ele aqui, ó, brotando. Caraca, eu tenho umas 2 horas jogando isso aqui já, velho. Na verdade, 2 horas procurando esse merda desse bicho aqui. Pior que meu cavalinho não anda mais rápido que isso, né? Eu não tenho mais nem como botar mais move speed aqui no, na parada. Dá licença, eu vou lá pro meio de novo, velho. Porque vai que ele foi pra lá agora. Virar à esquerda agora. Dá licença. Vai da frente, dá licença, ok. Agora eu vou descer aqui na outra. Não, é... é por aqui mesmo. Eu vou encontrar ele aqui, ó. Achei! Achei, seu merda! Caraca, velho, só que tem muito bicho. Calma. Calma, agora... a gente vai matar ele. Agora o quê? Agora o quê? Tá, primeiro eu tenho que me livrar desses bichos de trás. Depois que eu me livrar deles, aí vai ficar só uma briga entre nós dois aqui. Eu e o ente guardião. É agora que ele falece. Ai, me matando, pelo amor de Deus. Caraca, ele até toma é, bastante dano. Só que esses outros bichinhos aqui que estão me ferrando, pera aí. Ai. Deixa eu matar os feiticeiros, lembra dos feiticeiros. Ah, ele tá morrendo! Morre! Ah! Aí! Entra no portal, meu filho, pelo amor de Deus, você quer entrar na floresta. Nice! Show de bolinhas! Finalmente achei essa merda. Mas agora só amanhã pra vocês saberem. Amanhã não, né? Semana que vem pra vocês saberem. Como vai ser aqui, né, velho? Eu tenho minha quest pra fazer, eu acho que é só entregar pra ele aqui, o Espírito da Terra. Oi, você pare, extremamente perigoso, volte imediatamente. Que isso, o Guardião do Templo te mandou aqui? Ah, então você deve ter recebido minha mensagem e tal, não sei o que, show de bolinhas, uai, caos na floresta, bom, queria saber. Bom, galera, vai ter bastante quest pra fazer aqui, amanhã não, na próxima vez, né. Opa, nossa, a gente veio pra cacete. Semana que vem eu mostro pra vocês como que é aqui dentro, né, eu não sei se eu vou conseguir trazer o personagem da Thumb pra cá, porque ele não tava comigo. É isso aí, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar seu like, me segue nas redes sociais aí, vai dar um trabalho pra editar isso aqui, porque tem muita coisa. Mas, finalmente, a gente conseguiu matar o desgraçado. Beleza? Até a próxima, um beijo no coração, um chute no pescoço, um abraço na canela. Fui!